Saudações, netwebáticas! Ora, meus pessoal, estamos aqui em Overwatch novamente. Vamos então conseguir aqui uma boa pontuação. Vamos defender e para defender temos cá o Bastion. Mas para já vou usar aqui a nossa Diva. Porque a Diva tem aquele boost que nos dá então um palpite no ar e vamos tentar surpreender os nossos atacantes, os nossos inimigos, os nossos oponentes da maneira mais hostil que nós conhecemos, que é voar, ir até lá, se calhar morrer, muito provavelmente, mas vamos dar conta do recado, não é? Bora lá, pessoal! Já sabem, deixem o likezinho no vídeo, subscrevam o canal, partilhem com os vossos amigos e, sobretudo, comentem, deem-me um feedback. Vamos lá ver como é que isto corre agora. Aí está, é este boost que eu estava a falar. É muito bom, eu adoro este boost. Ok. Ah, estou escorregando. Onde é que eles vêm? Aí está. Vou dar chamar aqui o Titã. Tentar surpreender com o Soldier. Boa. Boa. Deixou ali a granada, meu! Caraças! Diva, man! Caraças, meu! Foi muito bem jogado agora, mas fui eliminado porque o gajo deixou ali as cenas. Caraças, meu! Fogo! Que sorte! Que sorte dele, não é? Muito complicado agora.
Bora, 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 bora. Vamos lá, matem-no. Boa. O gajo matou, mas eu também lhe deixei marcas. Re-engaging! Diva! Diva! A gente vai perder, não é por nada, mas pronto. Estavas mesmo a chamar a cena, estava mesmo a chamar o Titã aquilo, foz. Ai, é sério, meu. Foz, duas derrotas. At Scorpions. We win! And then, caraças, meu, adormecido. Foz, isto é possível, meu. Pessoal, tivemos então a jogar. Overwatch, perdemos mais um jogo e ainda tivemos isso, teve aqui uma condecoração e vamos continuar na equipa. Pessoal, espero que tenham gostado, subscrevam o canal, deixem o like, comentem e partilhem com os vossos amigos. Este foi mais um jogo de Overwatch e eu acho que estive mais ou menos neste jogo, aliás, porque tinha aqui algumas estatísticas boas, algumas estatísticas positivas e é isso que nós queremos. Portanto, até o próximo vídeo e NetBeb is off, arrasem! Show when I'm foggy, strong to shut fight.